A Caixa Econômica Federal já percorreu dezenas de cidades do país com um caminhão de renegociação de dívidas, a iniciativa Você no Azul. Agora foi a vez de Brasília. Os descontos, segundo o banco, chegam a 90% do valor devido. Há quase quatro anos, esse cuidador contraiu uma dívida de quase R$ reais. Perdeu o emprego e a dívida só foi crescendo. Com juros, passou de dois mil reais. Mas hoje, quitou tudo por 150 reais. Foi muito importante, né? Poder limpar meu nome novamente, né? E poder voltar à vida ativa de novo, né? Poder comprar novamente, né? Até o final do ano, a campanha Você no Azul vai ajudar cerca de 3 milhões de clientes em todo o país a liquidar ou renegociar suas dívidas com facilidades. A campanha negocia dívidas de créditos comerciais para pessoas físicas e empresas. Os débitos com atraso superior a um ano, por exemplo, poderão ser regularizados com descontos que podem chegar a 90%. Até os contratos habitacionais podem Ser renegociados. Além do desconto para dívidas que não podem ser pagas à vista, a gente tem parcelamento, extensão de prazo. Os parcelamentos podem ir até 96 meses e incluir a habitação também, que a gente pode incorporar, usar o FGTS e tem inúmeras alternativas para tentar facilitar para o cliente. Do início da campanha em maio até agora cerca de 410 mil clientes quitaram ou renegociaram suas dívidas. Só em quitações a Caixa conseguiu receber 640 milhões de reais. De maio até aqui a gente conseguiu receber aí liquidar a dívida para mais de 350 mil famílias.